Ai, meu. Thank you.
Passa para a semana, Tiago. Oh, David. Estava a olhar assim, até fui perguntar a ele assim, pá, ele já jogou assim, mas eu não mando onde é que eu fiz, mas... Thank you.
manicure, foda-se. Eu não jogo mais aqui. Ó, oh, urso, está onde, cara? Thank you.
que é que falta? Quanto tempo é que falta? Três. Três. Pode jogo, mas é pá. Não vai estar aqui.
Thank you.
piada, calma. Alexandre, fica, fecha. Thank you.
Preciso que me